vocês tanto pediram, tanto esperaram. É o videoclipe, fechou? Tamo junto, só guardar. Ela passa a mostrar o corpo dela. E ela é linda, é mais do que Cinderela. Se virou de dança na casa de olhar. Esse é monstro, grava, grava. Ele tu, não sobe. É os caras da gravação. Fechou, família? E é isso mesmo, tamo junto. É mais do que Cinderela. Só Prince.